A Cidade Perdida. Cork, Irlanda, 1905. Quartel do Exército Britânico. Na festa de gala. Espero que se comportem com excelência nesta caçada. Boa sorte e até breve. Não adaptaram a sua cadeira de balanço no seu cavalo, vovô? Até a noite vocês estarão carregando a minha bolsa de armas. Podem ter certeza disso. Ah! Habilidade na montaria. Excelente tiro, senhor. A floresta seria fatal para os cavalos. A morte. O melhor tempero da vida. Brindaremos em seu nome na festa de gala. Aí vem eles. Meu marido. O papai conseguiu. Vem aqui, filho. Papai! Muito bem, papai. Um dia, você e eu vamos caçar juntos. Nos atrasar. Ai, que inferno! Como isso aperta! Vocês homens devem ficar muito satisfeitos por nos fazer usar essas roupas horríveis. Pelo menos não está usando calças. Eu usaria se pudesse. Eu sei. O que acha? Até que está bonita. Até que estou bonita? Que foi? Qual o problema? Você pegou o servo. Será o centro das atenções essa noite. Bem, minha querida, eu serei o único homem da minha patente na festa de hoje sem condecorações no uniforme. Ah, e desde quando isso importa? O notável secretário Price estará na festa. Oh, Major Fawcett. Não tem medalhas? Ah, não, Sr. Price. Ando muito ocupado ensinando anciões da Guarda Nacional a apontar seus rifles para tocos de árvores. Não, não. Nada de medalhas para mim, senhor. Me diga. Quem é esse secretário Bryce, afinal de contas? Ele é o último homem em quem podemos confiar para uma possível promoção. Entendi. Estou ficando velho, meu amor. E muito impaciente com os anos perdidos.
Eu sei que essas medalhas não são nada, eu sei. Mas esta pode ser a nossa última chance. É uma linda festa. Secretário Bryce, este é o Major Fawcett. Major? É uma honra, senhor. A honra é minha, senhor. Permita-me apresentar o secretário Bryce. Secretário Bryce, senhor. Major e senhora Percy Fawcett. Chegando a casa sem você. Estou dançando com você, portanto, quem saiu ganhando fui eu. Permita-me, Major. Falei cedo demais. Coronel. Me contem, quem matou o servo? Ah, foi... Foi o Major Fawcett, senhor secretário. Então, deveríamos convidá-lo para a ceia. Bem, eu diria que ele não foi muito afortunado na sua linhagem de antepassado, senhor. Entendo. Então, diga-me, como vai a senhora Bernard? Pois é, Março 1906. Não mais do que 20 caixas, cara. Andem logo, homens. Vamos. Vamos à obra. Muito bem. Posso? Vamos à obra. Vamos, homens. Senhor? Você partirá para Londres amanhã, para a Sociedade Geográfica Real. A Geográfica Real, senhor? Há uma grande exploração em andamento. Parece ser uma grande aventura. Obrigado, senhor. Vamos. Sociedade Geográfica Real, Londres, Inglaterra. Major Fawcett, senhor. Ah, sim, sim. Entre. Sou o Sr. George Goldieve, presidente da SGR, e este é o Sr. John Scott Kelty, nosso secretário. Como vai, Major? Como vai, senhor? Nós não nos conhecemos quando trabalhei aqui há alguns anos. Não, não, senhor. Eu devia estar ocupado com os meus estudos na época. Ah, claro. Por favor, sente-se. Obrigado. Ah, vejo aqui que o exército já mandou o senhor para vários lugares do passado. Sim, já servi no Ceilão e, antes disso, em Hong Kong também. Mas, recentemente, estive na Irlanda. Como pode ver, tenho sido transferido muitas vezes pelo Império. Ah, Major, o que sabe sobre a Bolívia? Na América do Sul, senhor? Isso mesmo. Somente o que eu li. Então, não pode saber muito. Este é o melhor mapa da Bolívia que nós temos. A maior parte dele está em branco. Na verdade, nada se sabe sobre ela. Uma terra de primitivos. Mas há plantações de seringueiras por toda a Amazônia. Uma coisa muito lucrativa. Há uma grande discussão entre a Bolívia e o Brasil quanto à formação de sua fronteira. O preço da borracha pode ficar fantasticamente alto por conta dessa guerra. Está entendendo? Sim, senhor. Uhum. Embora eu não saiba o que isso tudo tem a ver comigo. Eu já chego lá.
Um país não aceita o mapeamento feito pelo outro. Por causa disso, nos pediram que agíssemos como juízes. Como completou o mapeamento aqui com excelência, cogitamos o seu nome para essa missão. Entendo. Senhores, posso falar francamente? Por favor. Meu serviço de topografia foi há muito tempo. E, para ser bem franco com os senhores, eu esperava uma posição onde houvesse um pouco mais de ação. Major, este serviço vai muito além da simples topografia. É, de fato, uma exploração na floresta. O ambiente é extremamente difícil. Doenças terríveis, selvagens, assassinos, a viagem pode acabar custando a sua vida. No mínimo, o senhor ficará fora por vários anos. Mas, se executá-la com sucesso, tamanha realização poderá lhe render uma condecoração militar e até recuperar o nome da sua família. Sabe, nós conhecemos o seu pai. Conheceram? Sim. Eu não o conheci. Uma coisa terrível. Um homem seduzido pela bebida e pelo jogo. Mas, como já disse, o sucesso nessa aventura poderá mudar o seu fardo consideravelmente. Eu nunca tinha visto um cérebro mudar de cor desse jeito. Ele é grande? Um cérebro grande? Ele é redondo. Ele fica redondo aí dentro, fica, não assim. É? Jack, vai brincar. Quero conversar um pouquinho com o papai. Pega uma flor pra mamãe. Quer que eu jogue a bola por ela? Sim. Preparar. Apontar. Não joga longe, hein? Não joga longe. Ah, eu sabia. Eu vou pegar. Ele não vai te reconhecer na volta. Mas você tem que ir, eu sei. Sim. Eu tenho uma coisa pra dizer. Eu acho que vou ter outro filho. Eu sei que vou ter outro filho. Fique triste. Eu sou uma mulher independente. Já percebi. Tiki. Querida. Eu sei que é um sacrifício para todos nós. Mas vai valer a pena. Não tenho dúvida. Abril 1906, SS Panamá, Oceano Atlântico. Um sítio para passear.
guerra! Harry Costin, eu respondi ao seu anúncio no jornal. Sou o seu assistente de campo. Senhor Costin? Me apresentando para o trabalho, senhor. Já estamos embarcados há uma semana. Por que o senhor só está se apresentando agora? Tinha que me certificar que está apto para a tarefa. Está bêbado, senhor Costin? Não. O senhor não me engana. É. Eu posso ter bebido um pouco. Eu tenho um probleminha. O senhor vai ver que eu tenho habilidade com rifles e pistolas. E uma medalha por bravura. Muito impressionante. O senhor tem família? Não tenho, não. Entendo. Nada que o prenda. Imagino que o senhor tem. Senhor Costin, quero deixar bem claro. A minha reputação como homem depende inteiramente do nosso sucesso. O senhor verá que eu sou capaz de qualquer sacrifício. Portanto, devo insistir. Ah, tem toda a razão. Nós vamos precisar de toda a sua bravura. Entendido. Somos exploradores agora. Heróis da Expedição Polar. Acabamos de receber um telegrama. Temos novas ordens. Para mapear o Rio Verde. Encontrar a nascente dele. Ele constitui uma parte importante da fronteira entre a Bolívia e o Brasil. A nossa rota de mapeamento começa em um lugar chamado Fazenda Jacobina, que parece não estar neste mapa. Eu conheço a Fazenda Jacobina. É uma antiga cidade da borracha. Ela é bem encantadora. É mesmo? Você pode não ser totalmente inútil, afinal. O tempo é essencial agora. Há risco de guerra. Você, eu e um par de mulas vamos impedir uma guerra. Você e eu vamos ter que depender um do outro. Nenhum de nós irá sobreviver a isso sozinho. É verdade. O que está lendo? Um poema dado pela minha mulher de Kipling. Chama-se O Explorador. Apropriado. Está interessado em ouvi-lo? Temos um longo caminho até chegarmos na Amazônia. Fique à vontade. Não faz sentido ir mais adiante. É o limite do cultivo. Assim disseram eles, e eu acreditei. Arei minha terra e semeei a minha plantação. Construí meus celeiros e amarrei minhas cercas na pequena estação da fronteira. Escondido abaixo dos contrafortes onde as trilhas acabam, terminam. Até que uma voz, tão má quanto a consciência, anunciou intermináveis mudanças, num sussurro eterno, dia e noite, repetindo assim: há algo escondido. Vá procurar. Vá e procure por trás das montanhas. Há algo perdido atrás das montanhas. Perdido e esperando você. Vá. Julho 1906, leste da Bolívia inexplorado. -29 graus, 16 minutos sul do Equador. 29, 16. A serpente parece ser bem fatal.
Somos ingleses demais para essa floresta. Estranhos numa terra estranha. A grande casa de ópera e a linda fazenda Jacobina. Agradecimentos ao Barão de Gondores e à Companhia de Mineração Inca. Por favor, tenham em mãos os seus ingressos. Obrigado. À vontade. É o senhor? Sim. Bem-vindo à Fazenda Jacobina. Cabo Manley, senhor, assistente do comandante. Não precisa de tanta cerimônia. Um aperto de mão já é o suficiente. Este é o senhor Costa. Odeio trazer mais notícias, mas eu recebi um telegrama da Comissão de Fronteiras. Continue. Eles aconselham o senhor a abortar a missão. Ela se tornou perigosa demais, senhor. Eles já estão lutando. Onde ficam os gabinetes do governo? Senhor. Governo, senhor? Acontece que o governo já ficou para trás há muito tempo. Nesse caso, é melhor mandar um telegrama informando a eles que nós não iremos recuar e que continuaremos com o planejado. Em quanto tempo consegue nos arrumar um guia índio? Bom, Eu tinha um guia índio, senhor, mas... E o que aconteceu com ele? O quê? Ele não aguentou um pouco de trabalho pesado? Não exatamente. Não está mais em minhas mãos. Vai ter que falar com o Barão de Gondoris. Ele comanda a empresa de borracha. Boa noite, Barão. Obrigado por nos receber. Somos do Exército Britânico. Estamos para nos aventurar no Rio Verde... E precisamos da ajuda de alguns dos seus homens. Em troca, eu prometo um tratamento muito favorável da parte do meu país. Mantenham ele acorrentado. Não é confiável. Ele precisa de uma boa surra de vez em quando. Por favor. Vão seguir rio acima, não é? Sim. Topografia. É. Ninguém nunca volta lá de cima. Nunca. Esse escravo serve para você? Sim. Fala o meu idioma? Ele entende. Ensinamos a ele. O que você quer por ele? E por mais 4 homens da escolha dele? É uma ofensa? Negociar comigo? Não, de jeito nenhum. Por favor, não se preocupe. Você veio aqui para fazer mapas. E para que isso? Para que possa ter paz? E o que é paz? Paz significa que meu negócio vai prosperar. Eu vou prosperar. A paz só significa que nada vai mudar. Eu vou ajudar você, porque você vai se certificar de que nada vai mudar.
Esqueci de lhe dar isto, Major. Chegou quando fazia levantamento. Até onde vai o rio? Muito tempo sobre o rio. Eu conheço todo o rio. Muito bem. Precisamos de 3 jangadas e 4 cavalos. Esse é o nosso grupo? Consegui um bando de desesperados. São os melhores que pode achar por aqui, Sr. Costa. Somos os únicos que vão pagar a eles. Faremos 12 horas por dia. Nenhuma menos. O rio será a nossa casa pelos próximos 2 anos. Não vamos falhar. A humanidade aguarda nossas descobertas. Já viu uma terra como ouro, é o dourado de ouro e prata de prata e ouro. Eu consigo ver os peixes, mas não consigo pegá-los. Vazia de novo? Eu não entendo. O rio é fundo aqui, tem muitos peixes. Mas parece um deserto. Um deserto verde. Recolha a rede. Tentaremos de novo mais tarde. Major Fawcett! O que aquilo está fazendo ali? Veio atrás da borracha, sem dúvida. Vou estar procurando o ouro do Eldorado. É alemão. No baú está escrito Hamburgo. Tem alguém a bordo. Oi! Você é alemão? Bist du Deutsch? Responda! Por favor,
Não é nada. Estamos perto. Faltam muitas semanas. El río siempre es peligroso, pero tú verás mucha gente que vive en la selva, ciudades bonitas con oro y maíz, más antiguos que los ingleses. Dentro de la selva, todo está hecho de oro, brilla todo como el oro. Lo siento, inglés. Seré libre, pero tú nunca tendrás escape. Está enlouquecendo agora. Ele estava me falando sobre cidades de ouro hoje. Parecia uma criança. Ele pensa que somos conquistadores sendo levados para a morte. Aqueles índios pareciam enlouquecidos. Queria que lesse isto para mim, se puder. Se vamos encontrar nosso fim aqui, que diferença faz? Acredito que ficaria insuportável se eu mesmo lesse. Fique à vontade para resumir. O senhor manda. Sua esposa se mudou com a família para Devon. Ela deu à luz um menino chamado Brian. Seu menino mais velho está se destacando em tudo, ela diz. Esperando conseguir aqui. Eu não sei. Só o que nós
nos resta agora é chegar até a nascente do rio. Senhor Costa. Major, a comida acabou. Estamos perdidos, estou com fome. Um pedaço. Meu Deus, somente um pedaço. Somente um pedaço, eu estou com fome. Meu Deus! Controlem-se! Não somos selvagens. Vamos deixar nossos ossos aqui, Major. E pelo quê? Por um mapa? Mesmo que consigamos chegar, não vamos conseguir voltar sem comida. Já pensou nisso? Estamos aqui, morrendo de fome. E não estamos nem procurando ouro. Vamos para cima dele. O próximo vai ser no rabo. Obrigado, Sr. Costa. Nane, ua, ua, nane, ua, ua. Major. Major, perdemos um índio. Ele fugiu. Ele nos trouxe aqui. Nossa última leitura. Não, eu também estou vendo. Por favor, é a nossa última chance. Estamos famintos. Graças a Deus. Eu não teria feito melhor, senhor.
que é isso, chefe? Tem cerâmica. No chão. Olha, tem muitas. Olha só. São antigas. Meu Deus, ele estava certo. O índio estava certo. O senhor disse que ninguém nunca esteve aqui antes. Acho que quis dizer nenhum homem branco, senhor Costin. Nenhum homem branco. E achamos que o índio estava louco. Já existiram moradias por aqui. Ainda bem que esse javali tem mais carne do que nós. Sair do inferno é sempre difícil, Sr. Cosse. Mas nós voltaremos aqui. O mundo vai saber o que nós descobrimos. Vamos embora. Rápido, vamos. Oh, coloca ele aí. Precisamos. Ser o Brian. E aqui está o Jack. Você é meu pai? Eu sou sim, meu filho. Vem, me dê um abraço. Muito bem, senhor! Vamos para casa. Obrigado a todos. Percy venha conhecer o nosso anfitrião, Sr. James Murray. Ele está muito ansioso para conhecê-lo. É uma pessoa de consideráveis recursos. Ele tem uma casa muito bonita. E com certeza uma reputação no mesmo nível. Ah, Sr. Murray. Major Fawcett, já ouvi a imagem. Bem-vindo ao Círculo Índio. Obrigado, Sr. Murray. Senhora Fawcett. Boa noite. Percy, estamos ansiosos para ouvir o seu discurso para a SGR. Ouça só essa gente. Estão todos falando sobre a sua missão. Extraordinário. Me sinto honrado em estar aqui, senhor. Eu li seu artigo no Times esta manhã sobre o tráfico de escravos nas Américas. É um homem esclarecido. Pobres selvagens.
Os nativos merecem nossa solidariedade. Sim. Eu acho que nós só alcançamos a superfície do que é a Amazônia. Certamente. Eu fui um... Bom, eu sou biólogo, mas também, de certa forma, um explorador. Fui assistente do Sr. Shackleton na Antártida. Sabia disso? Eu acredito que não haja ninguém aqui que não conheça as suas conquistas, Sr. Murray. É isso mesmo. O senhor se destacou por sua grande bravura. Eu sei o que essas expedições exigem. Bom, a minha maior ambição na vida é ir para a Amazônia, sabe? Bom, realmente eu espero que a SGR continue com seus propósitos, mas eu acredito que o mapeamento deveria ser um interesse secundário. Ah, é? Eu testemunhei várias descobertas arqueológicas que acredito que possam ter enorme significância. Dê um exemplo. Cerâmica na floresta, onde nenhum homem branco jamais esteve. Meu amigo, se me permite um conselho, as suas façanhas abriram todas as portas para você. Mas sugiro que mantenha esse tipo de descoberta só para você. Uma coisa é defender o homem primitivo da floresta, outra é elevar suas capacidades além do razoável. Ninguém aqui irá questionar que o senhor acredita ter visto, mas tal viagem afeta demais a mente. Demais mesmo. Sr. Kelty, eu tenho certeza de que a minha mente está perfeita. E ainda aberta, graças a Deus. Fevereiro 1911. Boa tarde, cavalheiro. Eu queria apresentar um de nossos irmãos. Suas conquistas hoje são conhecidas por vocês e não são nada insignificantes. Major Percy Fawcett. Obrigado, senhor. Por direito, eu deveria estar com o meu marido. É, só para homens. Sinto muito, madame. Meus estimados colegas, hoje é minha crença absoluta de que a Amazônia é muito mais do que o deserto verde que muitos de nós supunham. Estou sugerindo que na Amazônia existe uma civilização escondida. Uma que pode ser mais antiga do que a nossa. Major Fawcett, sou o senhor William Barclay, de Bedford. Eu já estive na América do Sul. Por favor, Sr. Barclay, com certeza todos aqui querem ouvir sobre as suas férias. Mas neste momento estamos discutindo sobre exploração. Só para esclarecer, o senhor vai insistir na história de míticos reinos de ouro? Ora, essas fantasias levaram conquistadores à total destruição. Senhor, são os conquistadores e nós que estamos destruindo a Amazônia. Eu vi com os meus próprios olhos provas da civilização deles e eu garanto ao senhor que é real. Talvez seja muito difícil para alguns dos senhores admitir que nós fomos impregnados pela intolerância da igreja por tanto tempo que não podemos acreditar na existência de uma civilização mais antiga. Particularmente de uma raça criada pelo homem branco para ser brutalmente condenada à escravidão e à morte. O senhor insiste em dizer que esses selvagens são nossos semelhantes? Eu não sei, Sr. Barclay, mas pretendo muito descobrir. O quê? Selvagens na abadia de Westminster? Desconsiderando seu desrespeito, senhor. Mas o que está em jogo? Se nós encontramos uma cidade onde era considerado impossível a sua existência, poderemos escrever um novo capítulo na história da humanidade. Sim! Sim! Considerem
as minhas provas. Trouxe descobertas arqueológicas. Antiguidades tão sofisticadas quanto as da Ásia ou Europa. Todas no meio da floresta. Potes e panelas! Potes e panelas! Potes e panelas! Panelas! Potes e panelas! Acalmem-se, crianças. Acalmem-se. Depois que eu voltei da floresta, eu examinei um notável documento da época dos conquistadores, Sr. Barclay. E nele está explícita a existência de uma cidade perdida. Descoberto em Trinity College, Dublin, esta semana pela minha adorável esposa. Escrito por um soldado português em 1753. E eu cito: nós nos deparamos com as ruínas de uma antiga cidade, adornada com ouro, estradas, templos e símbolos antigos. É o Eldorado! Não, cavalheiros! Não! Eu a chamo de Z, a última peça do quebra-cabeça humano. Ela está lá! E nós precisamos encontrá-la! Senhor Fawcett! Senhor Fawcett! Eu sugiro que retornemos! Sugiro irmos e encontrarmos a glória! O que me diz? O que eu digo, Sr. Murray, é que eu aceito esse desafio! Sr. Costin! Vejo o senhor sentado aí! Voltará lá conosco? Senhor Fawcett, aquela floresta é o inferno, mas gostamos dela. Nós vamos voltar! Encontraremos a glória! Tenho grandes expectativas, meu amor. Com essa viagem, talvez consigamos destruir as convicções limitadas dessas pessoas. Acho que estou preparada para acompanhar você na próxima viagem. Como assim? As crianças já estarão na escola até lá. E eu aprendi a ler as estrelas e a navegar. E me tornei grande conhecedora da história da região. Afinal, fui eu que encontrei o documento. Eu sei, querida. Mas isso seria impossível. Aquele não é um lugar para uma mulher. Não é lugar para uma mulher. Não é. Acreditamos firmemente na igualdade entre nós. Igualdade, sim. De mente, mas não de corpo. Os rigores de uma viagem como essa vão além da sua imaginação, meu amor. Eu acredito ser amplamente reconhecido que a dor que uma mulher sente durante o parto é muito maior do que um homem pode suportar. Mas isso não tem a ver com o que você sabe sobre partos. Não assistiu a nenhum e muito menos teve que suportar a dor. A floresta requer anos de prática, treinamento, a arte de ser militar. Eu tenho isso. Tem a ver com vermes na sua pele, tem a ver com cobras fatais e doenças que fariam você vomitar sangue. Você não suportaria. E eu não iria suportar por você. Eu tive que suportar os perigos que você enfrentou durante os anos em que esteve fora. Só assim passaríamos algum tempo juntos. Você é minha esposa! Preciso de você aqui. Sei. E não de uma companheira de barraca precisando de cuidados constantes. Nessa sua fantasia, o que acontece com as nossas crianças? Querida, mais sensatez, por favor. Você vai mesmo querer falar de sensatez comigo?
Foi sensato ficar aqui e lutar pelo sustento das crianças enquanto você perambulava pela floresta? Você não se preocupou nem um pouco com as minhas aspirações como mulher. Você parou para pensar nisso? Homens e mulheres desempenham seus papéis desde o início dos tempos! Este é o pilar da nossa civilização. Eu tenho que admitir que esperava mais compreensão da sua parte e me envergonha essa sua postura ignorante. Mamãe. Está tudo bem, querido. Desculpe por gritarmos. Vai para o seu quarto. Eu já vou. Mamãe, por Está favor, tudo não bem, brigue. Jack. Vai para lá. Amazônia Inexplorada, maio 1912. 183 quilômetros até a última marcação de Oviedo. Você devia untar isso. Eu vou. Onde está o Sr. Murray? Ele está vindo na retaguarda. Sr. Murray! Oh, sim! Como está se saindo? Estou me saindo bem, obrigado. Minha bagagem é que está um pouco pesada. Talvez seja melhor eu me desfazer dos equipamentos desnecessários. Não faria isso se fosse o senhor. Não vai querer estar mal equipado para a viagem que teremos. Tudo bem. No entanto, todo esse equipamento científico está nos fazendo ir mais devagar. Espere até chegarmos no rio. Mas precisa manter uma muda de roupa. E, é claro, o seu colchão. Acho que eu vou andar nu como Adão neste calor infernal. Seria um espetáculo. Vamos seguir em frente. Esse idiota queria estar de volta ao Polo Sul. Ele vai carregar o peso dele. Não se preocupe. Vamos nos agraciar com as correspondências? Ainda temos as sacolas de São Carlos. O senhor tem duas. Do seu filho e da sua esposa. Fizeram uma grande descoberta no Peru. Aquele americano, Hiram Binder, achou uma cidade perdida nos Andes, Machu Picchu. Ele disse que o Dr. Hamilton Rice está na cola dele. Estamos disputando com os americanos. Querem um pouco do nosso prestígio. Eles estão muito ao norte. E isso prova que ainda tem muito que ser descoberto. Perdemos o outro barco. Selvagens! Não atirem! Todos para fora do barco! Se protejam! Sr. Manley! Pegue a sua concertina! A minha concertina? Sim! Pegue logo! Toque soldados da rainha! Toque! Sr. Costa, vem e cante comigo! Estão prontos? Começa! Soldados da rainha somos bons companheiros, sempre companheiros na luta pela glória. Soldados da Inglaterra somos! Amigos! Amigos! Amigo! Amigo! Amigo!
Rapazes, rapazes, se o Pele Vermelha atacar, venham até mim, custe o que custar. Venham até mim, custe o que custar. Estamos seguros. O chefe está nos convidando para ficar. Isso é uma loucura. Eu me recuso. Homens, venham comigo. Venham. Temos que voltar para aquele barco. Costa. Regalo para ti e para tu hijo. Agua. Agua. Maravilhoso. Daddy. Hiska. Gracias. Estamos buscando casas antiguas. Muchas casas. Mucha, mucha gente. En la cafondé del bosque. Sabe algo de esto? Kika Wiskobun Hichabui. Ele já ouviu rumores sobre uma cidade, mas não tem certeza. Ele disse que mais acima do rio tem pessoas que talvez possam nos ajudar. Vamos lá. Graças, amigo. Como está? Tem comida? Comida? Comida, sim, graças. Comida? Pane pata ki ye ko
Isso é sensacional. Essa substância só age nos peixes. Só pegam o que for necessário. Sensacional. Chamados selvagens cultivaram a floresta onde ninguém pensou que fosse possível. Temos sido tão arrogantes e desdenhosos. Eu me incluo nisso. Veja como tudo está disposto. É matematicamente preciso. É como você tem dito. Imagine como Z deve ser. As canoas que usamos são inúteis agora. Vamos ter que usar a jangada. Partiremos ao amanhecer. James! James! Eu encontrei. Olá, meu velho. Parece que eu acabei me perdendo. Graças a Deus vocês estão vivos. Eu achei que tinham sido devorados por aqueles selvagens. Minha perna. Eu estou com uma ferida feia. Veremos isso depois. Venha. Temos que continuar. Acho que eu estou ficando com febre. Manly, me ajude a organizar tudo isso. Isto estava na minha bolsa. Era um presente da minha mulher e dos meus filhos para dividirmos entre nós. Eu sei, mas eu estava com muita fome. Estou me sentindo cansado. Se não se importa, eu vou descansar. Mais um pouco. Você não tem o direito de estar cansado. Meus próprios filhos, apesar da pouca idade, são muito mais úteis do que você. Eu poderia estar em casa com eles. No entanto, eu estou aqui com você para tentar grandes conquistas. Você tem água? Terá água quando chegarmos na jangada. Sr. Manley, me ajude a colocá-lo de pé. Fique onde está, Sr. Murray. É essencial mantermos o equilíbrio. Murray! Fique abaixado! Fique abaixado, seu desgraçado! Homens, fiquem abaixados! Nade até a margem. A margem está mais à frente. Nade para a margem! Solta! Nade para a margem! Por favor! Solta!
Vai virar a jangada! Estamos perdendo suprimentos! Seu desgraçado! Eu disse pra soltar, seu covarde egoísta! Solta! Seu Meli, me ajude! Me ajude aí, para a margem! Eu pego ele! Cala a boca! Chefe, perdemos um terço da nossa ração. Eu estava me afogando. Não tinha como isso acontecer! Fez isso depois de roubar a nossa comida! Acho que eu deveria ter morrido de fome. Essa teria sido uma atitude de honra, não é? É isso que você quer, que eu morra? Por favor, mais devagar. Dê uma chance ao moribundo. Eu só quero morrer. A insolência desse indivíduo e sua banal busca por glória. Sua banal busca por glória. Como Judas. Ele me entregou a esta. Esta selva. Estamos com 2 semanas de atraso, de acordo com o sextante e os mapas. Ele não é digno nem de beijar a barrinha da minha roupa. Chefe, essa ferida na perna dele está cada vez mais infectada. Ele não é digno. O senhor Murray está com septicemia. Ele não é digno. Eu percebi. Beijar a boinha da minha roupa. É. Ele vai sobreviver? A chance é pequena. Ele não é digno. Nem de beijar a bainha da minha roupa. Como eu não sou digno do senhor. Dê-me forças para sobreviver. Ele não é digno. Não. Não. O que você quer? Há acampamentos de mineração ao sul daqui no rio. Pela manhã, você seguirá para lá. Eu vou lhe dar nosso último cavalo. Com os suprimentos que eu posso ceder e um índio para guiá-lo. Eu tenho uma família em casa. Não posso permitir que coloque em risco o bem-estar de toda a nossa equipe. Você não liga a mínima para mim. Ou para qualquer outro da equipe. Você pouco se importa se voltará para casa. Só se importa com a sua cidade perdida. Estamos perto! Continuem!
Precisamos voltar! Deu aquele desgraçado nosso último cavalo. Veja como ele nos paga. A ração está estragada. Ele a encharcou de óleo. Olha aqui. Temos que voltar. Não vamos voltar, não podemos. Já estamos aqui! Não há nada que comprove nossos esforços! Nenhuma prova! E como vamos continuar? O que temos agora vai durar uma semana, no máximo! Acabou, Percy! Ser enviada à SGR. O Sr. James Murray foi forçado a se separar da nossa expedição para receber cuidados médicos. No momento, sua localização é desconhecida. É muito provável que tenha falecido. O resto do nosso grupo voltará para a Inglaterra assim que for possível. Arquiduque assassinado. Parece que é uma guerra com a Alemanha. Melhor voltarmos logo, perdemos a chance de lutar. Por favor, envie imediatamente. Sim, senhor. Vai pegar. Isso, Goya, vai! Vou pegar! Essa é Joanne, como já deve ter imaginado. A nossa filha. Linda criança. Olá, Joanne. Vou chamar os meninos. Não. Deixe eles brincarem. Quando acabarem, eu mando entrarem. Eu que tenho que contar a eles o que aconteceu. Você está aqui. Como eles cresceram. Você criou muito bem eles. Sociedade Geográfica Real. Senhores, sejam bem-vindos à nossa nova casa. Obrigado por virem, apesar do aviso em cima John. Da hora. Por favor, me acompanhem. Parabéns pelo título de nobreza. Ah, obrigado. Acho que já conhece todos aqui. O Sr. Murray chegou a Londres esta manhã. E achamos crucial nos reunirmos o mais breve possível. Parabéns pela sua volta em segurança. Um empenho notável. O Sr. Murray alega que o senhor o abandonou. Isto procede? Não, não procede. Foi dado a ele dinheiro e comida. Foi uma desafortunada, porém necessária manobra para salvar vidas. Sr. George, passamos todo o tempo.
brincando na lama com os selvagens. Não vi nada que provasse a existência de uma cidade perdida. O senhor foi a causa de não conseguirmos chegar ao nosso destino, Sr. Murray. O senhor colocou parafina na comida. Eu rejeito essa acusação, Sr. John. Eu não irei mais tolerar insultos vindos desse jovem. Eu já tenho um advogado e tomarei as medidas cabíveis. E quanto aos seus lacaios, eles são porcos e não são confiáveis. Devia ter sido espancado na floresta como um animal que é. Por favor, cavalheiros. Nossa nação está em guerra. Seria prudente de nossa parte evitar conflitos pessoais. Eu suplico firmemente que cheguem a um entendimento. Muito bem. Eu generosamente me ofereço, caso esteja disposto, a me pedir desculpas em frente a toda esta sociedade, a considerar a retirada das minhas queixas contra a SGR e contra o senhor. Com certas condições, é claro. E então, Major? Irá pedir desculpas? Pelo bem geral, eu estou preparado para me reconciliar. Obrigado. Precisarei, é claro, ouvir as condições do Sr. Murray. No dia em que eu concordei em participar da sua expedição, permitindo que a sua estrela entrasse no meu firmamento, sua esposa estava presente para testemunhar a sua ascensão. Minha única condição é que ela esteja presente para testemunhar o seu reconhecimento dos erros que cometeu comigo. Senhor. Senhor Murray, a última vez que o vi, eu o coloquei no último cavalo que nos restava, dando-lhe muito mais comida do que a divisão nos permitia. Os homens me imploraram para que eu o abandonasse onde estava. Mas eu não podia fazer isso. E, consequentemente, eu salvei a sua vida. O senhor salvou a minha vida? Salvou a minha... Eu exijo um pedido de desculpas agora. Vai se desculpar comigo. Eu vou me desculpar. Obrigado. Com os meus homens. Me desculpem por eu ter considerado que o Sr. Murray era digno da companhia dos senhores. E por eu ter confundido o posto de um homem com a sua coragem. Mas eu não irei mais cometer esse erro. O propósito desta emboscada, eu não sei dizer qual foi. Mas não precisam mais temer que eu lhes cause vergonha. Por meio deste, eu me desligo desta instituição e continuarei por minha conta. Não, por favor, Major, por favor. Isto é um desrespeito. Por favor, o senhor precisa reconsiderar. Magnus! Eu vou ensinar a ele. Você recebeu uma carta. Ex-oficiais sem posição têm que se apresentar ao Departamento de Guerra. Vamos rezar para ser um conflito breve. Fale com os meninos. Não se preocupe, meu amor. Passei a vida inteira treinando para isso. Pai. Jack. Brian. Harvey já foi passear? Não. Ainda não. Está bem. Eu passeio.
Pai, o senhor vai ter que partir de novo? Para lutar? Se os relatos estiverem corretos, terei que ir. O senhor acabou de voltar. Isso não é justo. Eu sou obrigado a servir. Obrigado? E qual é a sua obrigação com a mamãe? E conosco? A sua família? A família que o senhor escolheu abandonar por muitos anos. Jack! Como se atreve a falar comigo assim? Como eu me atrevo? Como o senhor se atreve? O senhor não pensa na família. Só pensa nos índios, ou alemães, ou em qualquer outro caminho que o leve à glória. Jack, pare, já chega. Eu não vou parar, mamãe. O senhor voltou como um fracassado. Os jornais só falam disso. E quer nos abandonar de novo, é desprezível. Já chega! Percy. Eu odeio ele. Jack, tudo que seu pai fez desde o dia em que você veio ao mundo foi para melhorar a sua vida. Pro seu próprio bem. Espero que um dia você se arrependa das coisas que disse a ele. Por favor, sai daqui. Por favor, sai daqui, sai. Frente de batalha, Rio Somme, França, 2 anos depois. Escuta essa, chefe. O nosso velho amigo, o Sr. James Murray, não é tão poderoso. Por que está dizendo isso? O cretino foi numa expedição ao Ártico com os canadenses e se amotinou. Não se tem notícias dele. Veja só. Garanto que as habilidades magníficas dele vão trazê-lo de volta. Alguém precisa avisar aos esquimós que o Sr. Murray está à espreita. Como vai, Major? Senhor Costin. Roubamos dos russos uma médium com grandes habilidades espiritualistas. Venha. Ela vai ler a sua sorte. Não acredito que a contrabandeamos. Bem-vindo ao mundo do além. O seu tempo acabou. Agora é a vez do Major. Sai daí. Vamos ouvir a sorte do Major. Haverá uma batalha em breve, madame. Qualquer ajuda espiritual será muito bem-vinda. Você é o explorador? Eu era. Com todos esses bons homens que se transferiram para que pudéssemos estar juntos. Me dê a sua mão. Sinta a minha mão. Ouça a minha voz. Você tem uma floresta. Você sonha estar numa floresta. Desejava encontrar uma cidade perdida. Você consegue se imaginar nela agora? Tente visualizá-la na sua mente. Sim. Eu posso vê-la. Você não pode fechar os seus olhos para essa visão. O que você busca
é muito maior do que você um dia imaginou. Uma terra vasta, adornada com pessoas. A sua alma só tem sossego depois que encontrar esse novo lugar. Esse é o seu destino. E com ele, você irá iluminar o mundo. O nosso mundo inteiro está pegando fogo. Temos que recorrer a outro lugar para apagar as chamas. de 26 de setembro de 1916. Bom dia, cavalheiros. Bom dia. Quando eu era mais jovem, eu arrisquei tudo pelo rei e pelo país. Por posição e posto. Acreditava que essas eram as qualidades de um homem. Mas as minhas viagens me ensinaram que tais ambições são meras ilusões. Eu sei que nos nossos corações lutamos pelos entes queridos, como deve ser. Mas eles não estão aqui. Por isso, vamos lutar uns pelos outros. Boa sorte. E que Deus esteja com todos vocês. E dane-se os alemães. Bem colocado, Sr. Costa. Muito bem, homens! Em suas posições! Yeah.
estamos aqui. As crianças estão aqui. Nena. Sim, querido. Vem cá. Essa é a Joanne. Ah, deixa o papai sentir seu rosto. Vem cá. Sentiu? Esse é o Brian. Onde está o Jack? Estou aqui, pai. Eu achei que eu tinha morrido. Não. Você foi exposto ao gás clorídrico. Seus olhos foram afetados, mas o médico acredita que voltará a enxergar. E os outros homens? Costin. O senhor Costin não se feriu. A sua brigada sofreu muitas baixas, mas foi a única que não bateu em retirada. Graças à sua coragem, estão promovendo você a tenente-coronel. Tenente-coronel? Depois de tudo o que ele fez... Jack. Eu estava sonhando. Sonhando com a Amazônia. Eu receio que talvez o senhor jamais possa voltar para a sua floresta. Eu sinto muito. Descanse. Tudo vai ficar bem. Eu preciso voltar. Meu amor, não pode pensar nessas coisas agora. Eu vou levar as crianças para tomar ar. Vamos. Stoke Cannon, Inglaterra, 1923. Os Estados Unidos têm fascínio pelo senhor. Nossos leitores perguntam por onde tem andado desde a guerra. Sou grato pelo interesse deles. Pode dizer aos seus leitores que me recuperei dos meus ferimentos e que estou me adaptando à vida doméstica. Suas buscas na América do Sul despertaram um profundo interesse por explorações nos Estados Unidos. Por conta disso, muitas viagens foram planejadas. Foram mesmo? Sim. Dr. Hamilton Rice partirá para o Brasil em breve. Com rádios e aviões, ele está levando uma grande equipe bem armada. Eu só espero que o Dr. Rice, com todas as suas armas, não destrua o que ele deseja descobrir lá. Me permite fazer uma pergunta? Claro, senhor. Como nos encontrou aqui? Seu filho, coronel, nos escreveu uma carta. Ele não lhe contou? Belo tiro, Jack. Obrigado, pai. Está ficando muito habilidoso com esse rifle. A prática leva à perfeição, não é?
Tenho uma coisa para você. Quem me deu foi o cacique dos índios Guaraios. Um grande homem. É seu agora, filho. Obrigado. Deve ter sido um dia de glória. O senhor ainda acredita em Z? E que subestimamos os indígenas? É por isso que nós temos que voltar. Eu e o senhor, juntos, podemos encontrar a cidade. Jack. Sou um velho fraco agora. Pai, o senhor sabe que supera facilmente a minha força. E agora já está enxergando perfeitamente. Não há nada nos impedindo. Pai. Os americanos vão se aventurar com armas por lá. E nós temos que rezar para que eles não destruam os índios. Precisamos encontrá-la antes deles. Agora o que eu mais quero é ir com o senhor, pai. É tudo o que o senhor sempre quis. Teríamos que consultar uma autoridade superior. Eu entendo que é perigoso. Mas você mesma disse que, com tudo o que aconteceu na Europa, é impossível escolher uma passagem segura pela vida. Tantos homens com idade próxima à minha não voltaram da guerra. E quem nos garante que não acontecerá de novo? E pode, mãe, acontecer de novo. Sem dúvida, eu devia estar furiosa porque você acabou de usar minhas próprias palavras contra mim. E como negá-las se fui eu quem as disse? Joanne está muito chata. Ela me deu um tapa. Já chega! Joanne, não bata nele. Obrigada. Saiam. Podem ir. Ela me bateu no rosto. Brian, eu estou no meio de uma conversa. Vá ajudar sua irmã a pegar lenha da pilha cortada, por favor. Agora! Cuide dos seus problemas. Mãe, por favor. Ah. Com certeza eu me preocuparia dia e noite com os meus meninos na floresta. Mas o medo nunca determinou o nosso futuro. Isso é tudo. Mãe, obrigado. Obrigado, obrigado, obrigado. Pai, escuta, Jack, há muito o que fazer ainda. Eu sei. Temos que levantar uma grande quantia de dinheiro. Claro, eu entendo, sim. Entendi. Vai. Me deixe conversar com sua mãe. Vá treinar. Mas é claro, eu vou começar agora mesmo. O senhor e eu, e o senhor Costin, que vai adorar ir conosco. Obrigado, mãe, obrigado. O que foi? Estou surpreso por ter concordado tão rápido. E que escolha eu tinha? Essa é a natureza dele. Seria um erro ir contra. Além disso, você estará lá para guiá-lo. Aqui está o chefe. Foram as últimas anotações. Espero que sejam úteis. Não tenho mesmo como persuadi-lo a vir.
chegamos tão perto, Harry. Pense no que teria significado. Finalmente encontrá-la juntos. Chefe, agora eu tenho esposa e filhos. Meus filhos eram mais novos do que os seus quando fomos na nossa primeira viagem. Não posso dizer que não foi um sacrifício. Mas se visse meu menino agora, a força e a energia dele, eu garanto que ia destruir a sua resistência num instante. Mais um pouco de conhaque, senhor? Não, obrigado, Nigel. E o senhor? Não, obrigado. Chefe, por favor, precisa entender. Eu acredito que essa busca por Z tem um preço alto demais para mim. Você passou a duvidar da existência dela? Não. Eu só duvido que Z tenha todas as respostas que espera dela. Desejo sucesso, meu caro amigo. Esta não é uma expedição por prazer. Expedições com muitos recursos fracassam. Permanecem na periferia da civilização e se sustentam de publicidade. Nós não. Ficaremos em campo por 3 anos. Com os nossos próprios recursos. Sobrevivendo com nossas capacidades. Os membros das tribos levarão nossas mensagens para serem publicadas sempre que possível. Mas quem irá financiar esta sua nova aventura? O dinheiro está sendo generosamente fornecido por uma associação americana de jornais e pelo Sr. John D. Rockefeller Jr. O senhor está ciente de que a Sociedade Geográfica Real acabou de se oferecer para financiá-los? Fico feliz por saber que nossa nação também está envolvida. Gostaria agora de apresentar o meu companheiro para esta histórica expedição. Meu próprio filho, o Sr. Jack Fawcett. Ele é um homem de muita disciplina e grande entusiasmo. Não poderíamos deixar que os americanos nos fizessem passar vergonha, não é mesmo? Mas eu fico orgulhoso por dizer que finalmente conseguimos chegar a um consenso com o senhor. Sir George, que Deus o tenha, sempre teve uma grande afeição pelo senhor. Mas admito o meu erro por não ter aceitado as suas crenças tempos atrás. Não. O que importa agora é o futuro. Isso. Carrego isso comigo nos últimos 20 anos. Quando chegarmos a Z, eu o enviarei para o senhor como sinal. Caso eu decida não voltar mais para casa. Bobagem, bobagem. Ah, agora nós temos uma coisa para o senhor. Senhor Barclay, por favor. Essa é a maior honra da sociedade, a medalha de ouro do fundador. O senhor realmente a merece, coronel. Realmente. Verdade. Já está tudo acertado. Partiremos para Portugal no dia 7 e nos encontraremos no Brasil. Ninguém pode nos superar agora. Lembre-se, o código com as coordenadas está na minha mesa e o Sr. Costin tem uma cópia com precaução. Sim, já me disse milhares de vezes. Você vai perder o navio. Você é um homem agora. Responsável por cuidar da sua mãe e da sua irmã. É uma grande missão. Não menos e talvez até mais importante do que a nossa. Entendeu? Adeus, pai. Eu vou sentir a sua falta. Como sempre. Ah, e cuide do seu pai, pode deixar, mãe. Eu cuidarei. Divirta-se. Sim. E seja corajoso. Sim. Adeus, John. Adeus, papai. Eu amo você. Para Z, então. E uma nova história. Adeus. Adeus, meninos.
milhões, pai. O jornal diz que esse é o número das pessoas que nos acompanham. É incrível. Maravilhoso. Abril 1925. Como se sente? Eu nunca me senti melhor. Nem eu, filho. Logo chegaremos no Rio. E se tivermos sorte, veremos uma ópera. Era aqui que eles cantavam? Surpreendente. É uma pena não vê-la intacta. É. A floresta está restabelecendo o equilíbrio. Querida Tiki, esta é a última carta que deve receber até alcançarmos Z. O resto da nossa equipe está voltando para casa. Jack está se saindo maravilhosamente bem. Hoje chegamos numa tribo indígena, onde nos contaram sobre uma caverna completamente desconhecida por qualquer um que não seja do clã deles. Presente. Presente. Eles nos falaram de uma pedra enorme, coberta de figuras pintadas de homens e cavalos. A sua localização talvez seja o portal para Z. Fiquem juntos. O chefe deles foi muito generoso conosco. Ele me faz lembrar mais uma vez que somos todos feitos do mesmo barro. Em um mês. Depois disso, nosso destino estará nas mãos dos deuses. Você não precisa temer nenhum tipo de fracasso. Amigos! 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 Tudo bem, volte pelo caminho que viemos. Devagar, devagar, não corra. Vai!
Seja corajoso. Nada vai nos acontecer, porque esse não é o nosso destino. Nós vamos morrer aqui hoje. Muito da vida é um mistério, meu filho. Sabemos tão pouco sobre este mundo. Mas você e eu fizemos uma viagem que outros homens não conseguem nem imaginar. Nos permitiu entender os nossos corações. Eu te amo, pai. Eu te amo, meu filho.
Está tudo muito agradável, você não acha? Um brinde! Saúde! Na verdade, Lord Bernard, eu gostaria de ler algo, se me permite. Agora estou em apuros. Eu escrevi isso para o caso de não sobreviver ao parto. Querido Percy, sei que seu primeiro instinto será lamentar. Mas eu imploro que pense no nosso filho. E no amor que deve mostrar a ele. Eu sabia que seria um menino. Ensine-o sempre a sonhar, a buscar o desconhecido. A buscar o que é belo como sua própria recompensa. E eu imploro que se lembre dessas palavras tão fáceis de serem esquecidas. O homem deve tentar alcançar o inatingível. Senão, de que serve o paraíso? Meu querido e eterno amor. Ele era do Brasil. Ele disse que viu Jack e o Percy vivendo com os índios. E disse que eles afirmam ter chegado a Z. Minha querida, já faz anos. Já enviamos quase 100 homens para procurar seu marido e seu filho. Receio que tenhamos que aceitar o inevitável. Sir John, eu confesso que o desgaste é enorme e brutal. Meu coração e minha alma estão sofrendo. Eu precisei de toda a minha força de vontade para afastar os horrores da minha mente, mas eu imploro para que não perca a confiança. Eu não posso duvidar. Depois de tantos anos de sacrifício, isso se transformou na razão da minha vida. O brasileiro me deu isso para entregar ao senhor. Percy disse a ele que o senhor entenderia. Eu me treinei para ser imparcial com provas, mas com certeza... Com certeza, isso é um sinal. Sim, eu vou mandar examinar. Obrigada. Isso é tudo que eu peço.
Muitas equipes de resgate tentaram encontrar Percy e Jack, mas nenhuma teve sucesso. Nina Fawcett manteve a esperança de que eles retornariam até a sua morte em 1954. A crença de Fawcett numa civilização perdida foi ridicularizada por quase 100 anos. Mas no início do século XXI, arqueólogos descobriram uma surpreendente rede de estradas, pontes e assentamentos agrícolas por toda a floresta amazônica. Entre esses lugares estava o local proposto por Fawcett para a cidade de Z.